Eu sou a Camila e eu vou começar a apresentação das empresas Iopa e Gelato. Junto comigo temos Kelly e Pedro. Nós pertencemos ao grupo 2, São Bernardo do Campo, e os demais integrantes são Gabriel, Guilherme e Lucas. Eu vou começar falando sobre a Iopa. A Iopa, ela foi uma empresa brasileira fabricante de sorvetes muito conhecidas entre os anos 70 e 90. Mesmo ela sendo uma empresa brasileira, ela tinha produtos com Mickey e com outros personagens da Disney, o que acabou garantindo a sua popularidade entre as crianças da época. Aqui temos alguns dos seus principais produtos: o sorvete Concorde em formato de avião, o Comics Mickey, o Exagelado, que era um picolé com 30 centímetros, o Kid Banana, que tinha uma casquinha de chocolate, e o Gira Gira. Vale ressaltar também que alguns produtos são estampados apenas com a logo da Iopa e já outros são estampados com a logo da Iopa e da Nestlé. Bem, falando um pouco agora sobre a Gelato, ela foi uma marca fundada principalmente por Walter Raimundo. Ele trabalhou em uma empresa de congelamento de alimentos e se especializou em refrigeração. Depois disso, ele foi contratado pela Kibon, onde ele trabalhou cerca de uma década. Quando ele saiu da Kibon, junto com mais três amigos, eles decidiram criar sua própria marca de sorvetes. E assim nasceu a Gelato, que em boa parte foi inspirada nas estruturas da Kibon. A Gelato, assim como a Iopa, ela também tinha sua presença de mercado, e seu principal destaque foi o Cornetto, um sorvete em formato de cone. Aqui também temos outros sucessos da Gelato. Temos o Picolé Furabolo, o Puxa, que era um sorvete com copinho com chiclete no fundo, o Pezito, que tinha um formato bem diferente para os padrões da época, o Tubarão com sabor de tutti-frutti, o Gol, que era um sorvetinho de baunilha com um formato de futebol, e temos à direita uma propaganda da Gelato de 1982. E tanto das propagandas da Gelato quanto da Iopa, fica muito evidente que o principal público dessas marcas eram as crianças. Agora que já falamos um pouco sobre as marcas em si, nós podemos falar um pouco sobre suas trajetórias, começando pela Iopa. Em 1972, a Iopa ela foi comprada pela Nestlé, e com isso ela conseguiu uma explosão de vendas muito grande no mercado. Dentre os produtos que ela conseguiu vender muito, nós podemos destacar o Lollipop, os jatos e os cones, que inclusive foi criado para concorrer com o Cornetto. E falando um pouco sobre a compra da Iopa, ela foi benéfica para ambos. Por quê? A Nestlé, ela era uma empresa muito maior e muito mais antiga. Ela surgiu na Suíça, por volta de 1866. Já a Iopa, apesar de ter muito mercado, ela era uma empresa menor e com menos capital. E é interessante lembrar que ela trabalhava com sorvete em 1970, uma época com muito menos tecnologia que atualmente. Então, a produção e a distribuição desses sorvetes talvez fosse uma coisa um pouco complicada no Brasil, um país onde faz muito calor. Então, ser incorporada pela Nestlé possibilitou um ganho em escala gigantesco para ela, porque além de menor custo de estruturas como galpão e distribuição, que seria dividido com produtos da Nestlé, outro ponto muito importante é que a Iopa ela era uma empresa cíclica, então ela dependia de verão para ter lucros. E com isso, ela acabava por inutilizar grandes fábricas por um período de tempo muito grande, o que não era muito lucrativo. E só para destacar, essa técnica denominada como inovação por aquisição, hoje em dia ela ainda costuma ser muito usada. Após a compra da Iopa, inicialmente as vendas dela se restringiram à região centro-sul do país, e com o passar dos anos e com seu crescimento e domínio no mercado, a marca ela se ampliou novamente. E com isso, ela teve um redirecionamento. Com mais capital, ela investiu muito em marketing e pesquisa. E com isso, ela lançou sabores exclusivos e linhas novas, como os sorvetes em pote, que é algo que a gente tem até hoje em dia. E ela conseguiu se consolidar muito no mercado com isso. Bom, para a Iopa, o ano de 1982 foi marcado pelo redirecionamento de estratégias operacionais embasadas em um ano de estudo. Ocorreu uma concentração dos produtos para os estados de São Paulo e Rio de Janeiro, juntamente com a segmentação da marca, oferecendo produtos personalizados e exclusivos, como a linha Frosch. Aqui à esquerda podemos ver um pedaço do jornal de 1998 que diz que a fábrica inaugurada no Rio em 1997 tinha máquinas de alta tecnologia, podia produzir 190 mil litros diários de sorvete, mostrando que a Iopa da Nestlé, né, tinha potencial para investir nas técnicas de fabricação.
Percebe-se que uma das maiores estratégias da IOPA para se manter no mercado é a constante inovação e a prestação de serviços diferenciados e exclusivos. E também promoções que davam prêmios aos consumidores, como a viagem para a Disney aqui à esquerda. Aqui na primeira promoção, os palitos de sorvete poderiam conter alguns prêmios, como bicicletas, toca-discos ou até mesmo carros e casas na última promoção. Já aqui no centro, vinham figurinhas para o álbum Festival de Aviões. Assim como a Iopa, a Gelato também foi comprada por uma marca maior. No ano de 1997, ela foi adquirida pela Unilever, que também comprou a Kibon. Do mesmo jeito que para a Iopa e a Nestlé, a compra foi benéfica para ambas. A Unilever sendo uma empresa de grande porte, a Gelato, que apresentava sempre produtos inovadores, com maior capital, ela poderia manter sua linha criativa e cada vez mais gerar produtos, assim como a Unilever ia ganhando mais mercado. Tornando-se cada vez mais forte no mercado, a Iopa e a Nestlé cobiçavam o contínuo crescimento. No entanto, tinha a Gelato, né, da Unilever, como concorrente. Aqui ao lado, por exemplo, temos o Copa de Ouro, que foi lançado pela Iopa para concorrer com o Cornetto da Gelato. Devido a isso, nos anos de 1989, iniciou-se um estudo para a parceria entre as duas, criando uma linha dominante no mercado. Então, em 1990, houve a fusão entre as marcas Iopa, da Nestlé, e a Gelato, da Unilever. No entanto, essa união não foi estável e acabou culminando somente após 3 anos na joint venture, chamada Insol, uma parceria, né, das marcas, na compra da Gelato pela Nestlé, se tornando a principal concorrente da Kibon no Brasil em 1993. Aqui temos o jornal Gazeta de 1998, que achamos muito interessante e que aborda sobre a união Unilever e Nestlé, mostrando também mais aqui ao centro os gastos que a Iopa, comprada pela Nestlé, vinha investindo na época. No final do ano de 2000, a Nestlé passou a assinar as embalagens dos sorvetes com sua própria marca corporativa, Sorvetes Nestlé. E a marca Iopa desapareceu então do mercado brasileiro. Algumas pesquisas feitas durante o ano 2000 mostraram que, aos olhos dos consumidores, a marca Nestlé exibia mais força e eficiência. E aí, talvez, um dos motivos para descontinuar os produtos da Iopa e da Gelato e passarem a estampar os logos com o nome da Nestlé. Então, o mesmo motivo da Iopa ter sido incorporada vale para a Gelato, para criar um monopólio que maximizasse os lucros. Então, resumindo o que vimos, a Iopa era pequena, mas muito conhecida na região. E a Nestlé, que não era do Brasil, né, mas tinha mais recursos, é uma empresa de maior escala que podia investir em inovação. A Nestlé compra em 1972, ela compra a Iopa, sendo favorável para essas duas empresas. Então, uma ajudaria a aumentar a popularidade e a outra entraria com capital. Porém, a Nestlé tinha as concorrentes Gelato e Kibon. Então surge aí a joint venture chamada Insol entre a Unilever e a Nestlé. Existe aqui uma confusão, né? A Unilever criou a parceria com a Nestlé. Não era só a Nestlé. E aí as duas comercializaram juntos a Iopa e a Gelato. Depois, só de 3 anos que venderam a Gelato para a Nestlé. Um ponto interessante é que no site da Nestlé existe uma linha cronológica, a qual mostra que um ano após a aquisição da Iopa, teve o lançamento de produtos relacionados a essa parceria, enquanto que para Gelato isso não existe, revelando que a Iopa tinha mais força, mais destaque que a Gelato. A Gelato simplesmente se tornou Iopa. Em 1997, a Unilever compra a Kibon. É a maior aquisição fora dos Estados Unidos em 60 anos, se tornando a única concorrente da Nestlé, que tinha a Iopa, né, e a Gelato.
Em 2000, a Nestlé passa a assinar a Gelato e a Iopa como sorvetes Nestlé para os consumidores remeterem a marca quando comprassem, né? É legal a gente ver que a Nestlé carrega tradições como Panetone no final do ano, por exemplo. E também possui uma imagem muito boa no que se refere à eficiência e por isso passou a assinar os sorvetes. É algo que une ideias da Iopa, da Gelato e da Nestlé, uma sinergia, né? Está em constante melhoria e com um bom visual. Dá para notar também que o logo da Nestlé, ele lembra bastante o logo da Iopa, né? O que nos passa a ideia de inovação sem perder a tradição, né? A seguir, temos o canvas de modelo de negócios para a Iopa e para a Gelato. Inicialmente, a gente precisa notar que a receita dessas empresas girava exclusivamente em torno da venda de sorvetes, ou seja, elas eram fortemente dependentes dessa venda. O grande problema é que o mercado de venda de sorvetes é sazonal, ou seja, possui picos de venda no verão. E essa sazonalidade cria uma situação de dependência dessas empresas de uma época específica do ano, o que cria uma situação de ociosidade nas fábricas dessas empresas. A Nestlé, por exemplo, dada a diversificação da sua produção, reutiliza toda a sua estrutura de produção e distribuição para atender às diversas demandas sazonais de seus clientes. E isso é uma boa estratégia que poderia ser adotada tanto pela Iopa quanto pela Gelato. Além disso, a existência de centros de distribuição e fábricas espalhadas pelo Brasil se faz fundamental quando estamos falando de sorvetes. Uma vez que, dadas as temperaturas que enfrentamos no Brasil, o transporte desses produtos deve ser feito de forma acondicionada, de forma que maiores distâncias percorridas para a distribuição implicam em maiores custos decorrentes desse processo. É possível, em uma primeira análise, encontrar soluções para os modelos de negócios dessas empresas através da teoria Golden Circle, partindo-se de um questionamento inicial do porquê fazer o que é feito e de posterior abordagem de o que é feito. Como consequência dessa análise, uma melhora na comunicação entre a empresa e o consumidor final poderia ser alcançada, e, consequentemente, a geração de lucros para a empresa se tornaria viável. Além disso, é possível a abordagem do problema através de uma análise SWOT, que tem como objetivo reconhecer as limitações da empresa, maximizando assim os seus pontos fortes, enquanto monitora oportunidades e ameaças. Nesse slide, é dada uma representação SWOT com os principais pontos que fortaleceriam essas empresas. Primeiramente, temos o quadrante S, o qual representa as forças dessas empresas, que, no caso da Iopa e da Gelato, seriam as parcerias que geram bons resultados, bem como a maior presença no mercado brasileiro, por exemplo. A seguir, temos o quadrante W, que representa as fraquezas dessas empresas, que seriam o alto custo de manutenção da infraestrutura de produção e altos custos com parcerias, por exemplo. Depois, temos o quadrante O, que representa as oportunidades para essas empresas, como a falta de fabricantes de sorvetes em alguns estados brasileiros, por exemplo. E por fim, temos o quadrante T, que representa as ameaças sofridas por essas empresas, como a presença de novos concorrentes na sua região de atuação, por exemplo. Bom, com base no canvas analisado anteriormente e nos métodos de análise citados, um meio interessante que poderia ser usado para seguir outro caminho que não a venda para um monopólio por parte da Iopa e da Gelato seria a abertura de capital para captação de recursos e atração de acionistas, além da inserção dessas empresas em outro nicho, com mercadorias que contrabalanceiam esse consumo sazonal e não essencial de sorvetes, como chocolates, por exemplo. Assim, essas empresas se blindariam contra sazonalidades e crises gerais. Além disso, essas empresas poderiam tentar diminuir a estrutura de custos e priorizar parcerias altamente vantajosas. Como exemplo dessa tática, a gente pode citar o nascimento da Kibon, que surgiu a partir da instalação da empresa US Harkson no Brasil. Empresa essa que produzia ovos desidratados e que, para compensar o período de ociosidade na produção, passou a produzir sorvetes. Bom, e com base na análise feita anteriormente, podemos montar o seguinte modelo de canvas, tanto para a Iopa quanto para a Gelato, onde podemos ver que agora há uma diversificação na produção de doces e guloseimas como proposta de valor, além do fortalecimento de parcerias-chave pela abertura de capital por parte dessas empresas.